Olá, galera! Depois dessa introdução caótica, tenho a dizer que a sonoridade da escala de hoje é tensa. Tudo certo por aí? Se você é novo por aqui, eu me chamo Camilo Macedo. Este canal é um canal de aulas de guitarra, basicamente, mas também tem algumas performances. Hoje em dia eu tenho a honra de tocar guitarra na banda Os Mutantes. Entre outros projetos, eu tenho um grupo instrumental chamado Charlie Eco Lima Tango. Eu vou deixar todos os links aqui na descrição. E o líder da banda Os Mutantes hoje em dia, o guitarrista Sérgio Dias, tem um projeto de jazz instrumental chamado Jazzmania, com a banda Canis Demoníacos Band. Nessa banda eu toco contrabaixo. Acompanhe-nos, tudo está aqui nas descrições. E hoje trago para vocês a sonoridade da escala menor melódica, seguindo os padrões que estamos executando já há algumas aulas. O link está aqui no card para você acompanhar os outros vídeos, beleza? Então vamos lá. Escala de Dó menor melódica, Dó, Ré, Mi bemol, Fá, Sol, Lá e Si. Dó, Ré, Mi bemol, Fá, Sol, Lá e Si. Utilizando os mesmos padrões, então, das aulas anteriores, quatro notas partindo do Dó, quatro do Ré, quatro do Mi bemol, quatro do Fá, quatro do Sol, quatro do Lá, quatro do Si. Então o padrão fica assim. Agora com salto de terças. Então eu toco a nota Dó, a terça do Dó dentro da escala de Dó menor melódico, Mi bemol. Aí a próxima nota Ré e sua terça, Mi bemol e sua terça, Fá, sua terça, Sol, sua terça, Lá, sua terça, Si, sua terça. Volta, mesma coisa. Só uma curiosidade. A escala de Dó maior é Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. E a de Dó menor melódica. A única diferença é o Mi e o Mi bemol. Dó, Ré, Mi. Curiosidade. Deixa eu explicar uma coisa rápida. A escala que você decorou foi a de Dó menor melódica. Então eu vou colocar o acorde Dó menor com sétima maior. Mas você deve lembrar que essa escala serve para os sete acordes do campo de Dó menor melódico. Por exemplo, Mi bemol com sétima maior e quinta aumentada. Fá com sétima e décima primeira aumentada. Lá meio diminuto. Si alterado. O backing track vai ser sob Si alterado, beleza? Então é isso, Si alterado, escala de Dó menor melódica. 2, 3, 4, vamos lá, primeiro padrão. 1, 2, 3, 4. Thank you.
graus aqui. É sempre importante lembrar que você deve praticar esses padrões em todos os desenhos e em todos os tons. Não se esqueça que o estudo dos intervalos também é uma coisa importante. Beleza? Então deixo aqui aquele pedido clássico que você vê por aí. Se você é novo, se inscreve no canal, curte o canal, dê aquela força. Você ouve isso o tempo todo aí no YouTube, então dá aquela força. Compartilhe nos grupos. Lembrando que o link está aqui na descrição para os backing tracks e os PDFs. Tem grupo no WhatsApp, tem grupo no Telegram, tem todas as mídias sociais. Me acompanhe e nos vemos na próxima aula. Abraço!